história de hoje, a figura sinistra. Distribuição Network. Versão brasileira, Herbert Richards. Bom dia. Oi. Parece cansado. Estamos todos cansados. Para isso é que nos pagam. Você está com aquela cara. Que cara? A da ex-esposa. Anda ali telefonando de novo? Ligou, né? Ligou tá. Primeiro pra cá. Tá bom, tá. É, escuta, não é da minha conta. O que é dessa vez? Está dura e encalhada lá em Las Vegas? É, dessa vez ela quer 750 dólares pra... Ei, é sério, não é da minha conta, mas... Se eu puder ajudar, você pode contar comigo. Mande 750 dólares pra ela. Frank. Olha, se eu tivesse os 750, até que eu mandava. 750 dólares. Teme-se que o chamado Homem da Bomba, que vem aterrorizando Los Angeles nesses três últimos dias, tenha atacado de novo hoje de manhã. Segundo fontes oficiais, uma explosão, há apenas poucos minutos, causou danos extensos e possíveis baixas num movimentado supermercado perto da Terceira e Alvarado. Irene Martinez está no local com a nossa unidade móvel para uma reportagem ao vivo. Senhora Dvorak, o Capitão Frank Murphy. Tudo bem com você? É evidente, devia saber. Encantador. Se realmente evidente, sabe o que penso de pessoas como você. Eu posso fazer uma ideia. Ótimo. Frank. Não dá, Herb, estamos esperando numa explosão. Capitão, 750 dólares. Hã? Eu estou captando um sinal muito forte de você, capitão. 750 dólares. Alguém muito chegado a você precisa desesperadamente de 750 dólares. Tem mais alguma boa notícia? O Hassin telefonou. Acha que tem o retrato do homem da bomba. Isso foi o que você nos deu. Agora um pouco mais próximo. Mais perto. Pronto, acredito que seja esse o homem. Sem nome. Errado. Eu sei o nome. Larkin. Harry Larkin. Por favor, faça o que eu mandar. Eu não sou terrivelmente forte. E se minhas mãos se cansarem antes de fazer o que eu pedir? Já compreendemos. O que quer? É muito simples. Eu quero que solte meu filho da prisão e traga-o para cá. Eu quero um helicóptero trazendo meu filho, um piloto para pousá-lo no seu aeroporto e 100 mil dólares em dinheiro. Eu não ia pedir dinheiro, mas eu quero que meu filho tenha acesso à segurança depois que sair do país. Eu não acho que esteja pedindo demais, não é mesmo? Y854, TV Record, São Paulo. Fique com Combate a seguir, Debate Nacional.